galera, esse aqui é o Felipe com mais um tempo de SkyWars. Eu tô aqui no SkyCraft hoje, tá? Pra quem que não viu, saiu um episódio de sobrevivência aí no canal, tá? Eu recomendo que vocês conferirem, tá? Que a série vai contar com tudo. Bom, espero que agora não tenha lag, galera. Oh.
Bom, eu vou salvar o sapo também. Triste, galera. Tem um cara fazer quantos e sogro. Thank you.
Os caras só sabem fazer anti-soul. Thank you.
Inscreva-se, tivemos pouco de leve. Falou e fui.